I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Churrasqueira. Tá pegando fogo, bicho. Chama o bombeiro lá. Fala, meu povo do YouTube, tudo bem com vocês? Estamos hoje com mais um vídeo. Nesse vídeo aqui jogando o modo FPP do PUBG Mobile, só que solo vs squad, mano. Tem muito tempo que eu não jogo esse FPP raiz, cara. Acho que desde a sexta temporada que eu não jogo esse modo. Isso se deu fato por causa dos campeonatos que exigiam CTPP, né? As skins, a galera também que gosta de ver a skin joga mais o TPP, mas o FPP é muito divertido também jogar. E esse mapa vem renascendo esse modo cada dia mais, né? Porque é uma partida mais rápida, é uma parada que você não precisa ficar esperando tanto tempo para fazer uma fila de encontrar players e jogar uma partida, né? Então, vamos experimentar agora esse modo nessa gameplay, mano. Eu não morri porque era uma 12 longe, mano. Isso aí peguei. Pelo lado aqui. Toma. Vem, amigo, ajudar os caras. Vamos nessa, vai tá brabo. Tem muita arma nesse mapa, cara. É outra coisa com ponto positivo que gosto pra caramba. Aí tem que ficar sempre citando pra quem não experimentou ainda, mano. O cara aqui. Sumiu. E não era só um não ali. Correram não, correram não. Estão aqui. Eles têm um passo de um e o tiro de outro. Deixa eu concentrar agora quem vem primeiro. Cachorro. Não vai ficar vivo também não. Quando ele achou que ia ficar vivo, tem um, mais um vindo aqui, velho. Tem dois em cada pedra ali. Peguei outro. Puxa. Foi todo mundo. GG, galera. Bom trabalho. O smoke se abriu ali naquele momento. Porém, acho que era do amigo que tinha rushado, né? Mas parece que vai vir uns caras aqui, hein? Olha lá, o squad ali chegando. Parece que vai dar uma coisa boa, hein? Vamos ver se eu vou conseguir pegar alguma arma aqui a tempo, né? Opa, tem dois squads ali, na verdade, mano. Caramba, não tem uma arma aqui. Quase nunca caiu aqui. Eu não sei onde o lugar que tá. Beleza, peguei uma arma agora. Pega, meu filho. Ô, cara, velho. Teleportou pra caramba. Tem colete ainda, mano. Tem que tá bem... Nossa! O cara botou o colete na hora. O cara botou a mira na hora, mano. Precisa desse bug louco. Não. Não vai correr, não. Fica aí. Tô lhe vendo. Cara, caiu muita gente aqui, hein, velho. Foi, de boinha. Aquele shot, vambora. Dá aquela gachada pra segurar, né? No spray da B-Hill, mano. Sobe aqui, sobe. Bora, porque eu não conheço muito bem esse lugar ainda, né? Então não sei os pixels, velho. Eu já vi um ali. Ai, não, mano. Esses aí que teleporta é o pior, velho. Eles têm um ali, mas tem outro aqui, mano, ainda.
fudeu. Tô marcando aqui. Nossa, esse aí teleportando tá muito chato, velho. Tem aquele gosto do FPP ainda. Eu particularmente gosto de FPP também. Pra mim não faz a menor diferença, galera, TPP e FPP. Quando você sabe jogar, os macetes são os mesmos. Você tem que se movimentar como se você estivesse vendo o boneco aqui, sabe? Como se estivesse vendo em terceira pessoa. E vai dar bom do mesmo jeito. Ou seja, você anda diagonal, você anda agachando, você deita pra poder atirar, agacha pra poder atirar. Que vai dar a mesma coisa. A diferença é que você tem que se comportar de uma maneira diferente. Na hora de dar o combate, você não fica cheirando parede, você não vai... Tem que escutar mais, vai ter que escutar mais pra poder dar o combate melhor, entendeu? Já deixar ali prontinho, inclinado, pra quando ele botar a cabeça, você dá um tiro. Talvez eu esteja passando umas imagens aí, pra vocês entenderem o que eu tô falando. Quando eu quero dizer assim, de você escutar, de você já preparar pra onde o cara vai estar pra poder atirar, entendeu? Mapa muito bom, excelente. Uma das melhores coisas que eles já fizeram há muitos anos foi ter botado um mapa rápido, sabe? O cara ali, velho. Nossa, que visão, hein? Na mira de ferro, mano. Os campeonatos fizeram... Você tem que jogar o TPP, pô, pra poder estar acostumado, entendeu? E isso aí acabou que a galera começou a migrar muito pro TPP e o FPP foi diminuindo, foi aumentando as salas pra você poder encontrar gente. Você tem que ficar andando muitas horas no mapa até encontrar alguém, velho. Isso aí é muito chato, velho. É muito chato. Se eles botassem, como a gente falou, mapa aleatório, com patentes, aí isso aí ia melhorar mais ainda. Esse aqui ficou bom por causa que esse mapa é rápido, galera. Então não precisa entrar muita gente pra você já encontrar as pessoas, entendeu? Não fica enjoativo. Tem um cara ali, vou tentar atropelar ele com mostra. Será que eu consigo? É um bot. Então vou conseguir, claro. Tá vendo como tem muito gringo? Olha os nomes dos caras. É tudo árabe, a maioria que entra e tal. Só que é uns árabes bolados, sabe? Eu não sei se os ping dele ajuda, tipo, em relação ao lag. Maluco aí. Maluco aí, velho. Levantei já direto na cabeça dele, velho. Ele já desceu daqui, velho. Com certeza ele já desceu daqui, mano. Quando tomou o spray. Os caras estão lá dentro do morro, é? É, já foram. É, o Dé vai com 2x mesmo. 2x holográfico. Sem mira longa, velho. Não vai ser uma tarefa muito boa de se realizar. Ele tá com DP, velho. Vou precisar de uma mira mais longa, velho. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o stick aqui embaixo. Que tá com DP e 6x e tava dando sua carinha, né? Com a 2x não tava tão legal, velho. Vacilei muito. Mas é isso. Se você gostou, deixa o stick aqui embaixo. Compartilhe nas redes sociais. Mostre para seus amigos que eles vão crescer. Um beijo, um queijo. Fiquem com Deus. E falou!